O cara já era baladeiro muito antes de inventar a expressão. Noel Rosa. Ele ainda não tirava onda, mas já era um rapaz folgado. Dois tapas ali. Debaixo da mão esquerda. Acabou o jogo. Não bastava ganhar a briga, tinha que ser com estilo. Ladrão de samba no inferno, eu vou ter até a orelha. Agora tu vai cantar um samba pra mim, filho. Ele sabia administrar várias mulheres ao mesmo tempo. Uma mulher em mim, tipo, fizesse um estrago. Isso mesmo. Ele era feio, mas tinha lábios. Você merece o melhor samba da história. Ceci, a dama do cabaré. Três ternos? E nada pra linda? É, mãe, ainda não usa terno. Ele era torto, mas entortava como ninguém. Ele é o cara da música popular brasileira. Quem é você que não sabe o que diz? Meu Deus, Noel, poeta da vida. Que palpite infeliz. Salve Estácio, Salgueiro, Mangueira, Oswaldo Cruz e Matriz, que sempre souberam muito bem que a vila não quer abafar ninguém, só quer mostrar que faz samba também. Música muito além de malandragem. Noel, poeta da vila. E quem é essa vagabunda? É uma admiradora, tava pedindo autógrafo.